você consegue me falar aí quais são as vogais e os sons que elas fazem? Lembra das vogais? É isso aí, turminha! Eu sou a professora Delma Ferreira. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. O tema da nossa aula de hoje: vogais, escrita e os sons. Vamos retomar esse assunto. Vamos rever as vogais, quais são os sonzinhos que elas fazem, como a gente escreve as vogais, tá bom? Então a aula tá super, hiper, mega interessante. Vamos lá, galera? Vamos começar então? Vogais, letras e os sons. Bom, temos então em cima aqui as vogais. A, E, I, O, U. Bom, sonzinho da vogal A. Qual é o som da vogal A? Como que a gente faz para pronunciar essa vogal? Olha só. Ah, todo mundo junto comigo. Ah, isso mesmo. A vogal A, de vez em quando, ela vai fazer aquele sonzinho também assim, ó. Hum, isso aí. Em algumas palavras, tá bom? Então vamos lá. Quais são as formas de escrever a letrinha, a vogal A? De olho na tela. A gente pode escrever assim, olha só, de 4 formas diferentes, tá? E aí nós vamos praticar um pouquinho. Nós vamos contornar a letra e depois escrever do lado, tá? Então vamos aí. Vogal A. Aqui embaixo tem a boquinha aí, já nos mostrando como que a gente faz, né, para pronunciar. Então vamos lá, olha só, a gente vai começar aqui, ó. A, subiu, desceu, fez o tracinho. Fácil, fácil, não é mesmo? Então vamos lá. Subiu, desceu e fez o tracinho no meio. Pronto. Que vogal nós escrevemos aí? Escrevemos então e falamos o sonzinho da vogal A. Você sabe me dizer aí uma palavrinha que começa com a vogal A? Alguém conhece? Pode ir falando aí. Amor. Muito bem. Vamos para a próxima vogal? Qual é a próxima? Então vamos lá. Aqui nós temos as 4 formas de escrever a vogal E. Temos as duas aqui em cima, maiúsculas, né? E as minúsculas. Vamos pronunciar juntinho aí, ó. Todo mundo olhando para a boquinha aqui, ó. O E pode fazer 2 sonzinhos. De vez em quando ele tem aquele som mais forte, assim, ó. E de vez em quando ele vai fazer aquele sonzinho E. Tá bom? Então vamos praticar como que a gente escreve a vogal E. A vogal E a gente escreve assim. Vamos seguir então esse tracinho aí. Primeiro a gente faz esse tracinho aqui no comprido. 1, 2, 3 risquinhos. Pronto, a gente faz aqui do lado a vogal E, que de vez em quando também vai ter o sonzinho de E. Pronto. Fala para mim uma palavra que começa com a vogal E. Escola. Muito bem. Tem um montão de palavras assim, tá? Vamos para a próxima vogal? I. Vogal I. Olha aí a boquinha, como é que a gente faz o sonzinho do I. I. Olha aqui, temos as 4 formas de escrever o I. Tem aí maiúsculo, essas duas, e os minúsculos, tá bom, gente? Então, olha só. Vamos praticar agora? Só aqui na boquinha primeiro, ó. I. Todo mundo junto.
I. Isso, vamos lá. Vamos escrever então a vogal I. Vamos contornar aqui, olha. Fácil, fácil também. Vamos fazer um risquinho, um tracinho em cima e outro embaixo. Assim, nós vamos fazer aqui a vogal I. Fala para mim uma palavra que começa com a vogal I. Você conhece alguma? Igreja. Muito bem. Vamos para a próxima vogal? Qual é a próxima? O. O. Também da mesma forma, aqui nós temos o O maiúsculo e aqui minúsculo. Aqui embaixo, cursivo. Em cima, bastão ou de imprensa, tá? E como é que a gente pronuncia o O? De olho na minha boca aqui, ó. O. Que de vez em quando vai ter o sonzinho de O, certo? Vamos praticar? Vamos escrever a vogal O? Olha só, fácil, fácil. Vamos escrever então a vogal O. Pronto! Aqui do lado a gente faz a vogal O. Fala para mim um exemplo de uma palavra que comece com a vogal O. Ovelha. Ovo. Isso, tem mais um montão assim. Vamos para a próxima vogal? U. A vogal U. Olha aí, temos aqui as duas formas maiúsculas, minúsculas do lado. Aqui embaixo a cursiva e aqui em cima a imprensa ou de bastão. Como a gente pronuncia essa vogal? U. Todo mundo junto comigo? U. Muito bem! Então vamos praticar a escrita da vogal U. Fácil, fácil. Vamos escrever aqui, ó. U. Pronto, aqui do lado nós vamos fazer o U. E aí, gente, que palavra? Dê um exemplo para mim aí que começa com a vogal U. Uva! Quem gosta de uva, gente? Eu acho que todo mundo, não é mesmo? Eu gosto muito. E é isso aí, galerinha. O que nós aprendemos nessa aula de hoje? Vamos lá? As vogais são importantes porque sem elas não conseguimos formar palavras nem falar corretamente. Então vocês já perceberam aí quais são as vogais, os sonzinhos e que nós não temos nenhuma palavra sem vogal. Elas são muito importantes. Isso aí. Aguardo todos na próxima aula, tá bom? Não esquece de compartilhar e dar um joinha aí, tá bom? Tchau, tchau!